you feel the pulse. E aí, Elias, hoje estou aqui para falar com vocês sobre lives que eu estou pretendendo fazer no canal, beleza? E bom, tem uma live que eu vou fazer amanhã, entre as 4 horas e as 5 horas da tarde, beleza? Vai ser por aí, né? E bom, eu tô fazendo esse vídeo aqui para não chegar na hora da live e não ter ninguém lá. Certo? Então é pra isso. Caraca, quase que eu morri pra aquele rico. Não me diga! Ih, não, não! Ai, ai, quase! Que isso? Certo, galera? Então esse vídeo aí é só pra isso daí mesmo. Pra daí, pra não chegar amanhã e não ter ninguém na live. Então já, avisando já agora que amanhã vai ter live no canal. Então ativa o sininho, né? Verifica se você ativou ou não, pra você não perder essa live, beleza? Que vai ser de Brawl Stars, provavelmente. Ou será que não? O Free Fire, não sei ainda, mas vai ser de algum jogo. Ah, não, vai um erro. Peraí. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Sai daqui, cara do mal. Nossa, como assim? Eu tô muito longe demais com essa Nani. Sim. E galera, pra eu saber que você tá na live, eu quero que você comente algumas coisas, sabe? Eu quero que você interaja comigo. Pra ficar mais divertido pra mim e pra você, beleza? Sábado e minha любима é maior. Fire e mina e minha любима. Ah, não. É fácil isso dele, só não... Quer ver? Não. Agora que... Teve dois chances, coitadinho daquele burro. Mas galera, esse foi um videozinho bem curto mesmo, só pra falar sobre a live, né? E é isso daí. Se você não entendeu muito bem no que eu quis dizer aqui, nesse vídeo aqui, eu vou deixar na descrição aí falando sobre essa live que eu vou fazer amanhã, certo? Então é isso, até o próximo vídeo. Na verdade não, né? Até a próxima live, que é amanhã. Tchau.